com leibitke. Na izina dunduna, cana na ue. Vai, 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 aue. Só devo te tombar a bazar. Lida vima tuna ti. Resultado da vi. Acho que não está na defesa, quer? Ok. Você só vê o túnel. A perna dela não é. Leva. Tá lá na tela, tchanque. Tu vai estar com a lei pitchque. Tu vai ensinar tudo na tua tua. Fly, fly, fly away. Só devo te ir para a casa. Fia, fia, para tu na ti. Okay. Dizer que não vira só de. Diz que vira ligeira, se desista, o fogo, a galera, desista. Desista se vira completo. Vira para a faro, ande faro, gaia. Zesta, pote na potica, zanha, outra vez. Dizer que não se. Dizer que se vira lira, zanha. E. Se mira, se a fama, o jefa, de vira, vamos outra vez. Ande fora ali. Tora, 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 no lá está com a lei bitcoin ali me era tudo que já lhe parou faz esta coisa toda que tem para antiga esta coisa toda que faz me se parou lá tudo as vezes já dá mal ali já a ver Olá, não é minha lua. Last year, né? Que só isto? Se full volume, mas disso não lhe fiz que me tente voa, mas não mais daí. D'accord, hein? Ele já. Já, já. Mas lá sabia que lhe fez o tique. Awa. Ah, ça nous va. Donc, 1, 2, 3. Awa na tulai chanke, nunai ta kon lai pitke, tunga isi na dunduna kana na uwe. Fai, fai, fai awe, so devotif tumba la basa. Thank you.
Eso es otic, afiati. Eso es otic. Mato. Afiati, para tu nati. Afiati, para tu nati. Pira ici ça des. Allez-y. Ouais, mais tout le monde est resté tout dans le café. Tu viens là. Sale, sale, la douce non t'as rien. C'est pour t'aller dans le café. C'est pour t'aller dans le café. Tu te trompes. Sale, sale. Mais non, mais de la musique en même temps comme ça, non? On s'en va où? Elliot, tu vas où? Elliot, comme lui aussi. On est avec toi. J'ai chaud. Il est ici avec toi.